Danger. Ora, estamos aqui a fazer a nossa distribuição dos livros e com o nosso drone já está pronto para pegar no primeiro livro. Será que vamos conseguir derrubar o livro para cair atrás na encomenda, pronto para enviar, ou será que o drone se vai despenhar? Vamos tentar, ele está a fazer muito, muito vento. Aí está, conseguimos. E agora vamos aterrar o nosso drone. Se conseguirmos. Cá está, e aterramos em segurança. Aí está.